Mas é mais precisa, né? Bom dia! Tudo bem? Hoje eu atrasei um pouquinho, né, gente? Deu uma atrasadinha. Mas chegamos. Muito bom dia! Sejam muito bem-vindos a mais um Café com Dani. Bom dia, bom dia. Vocês acharam que eu não ia entrar hoje, né? Vou falar a verdade. Vocês acharam que eu não ia entrar hoje. Gente, sejam muito bem-vindas a mais um Café com Dani. Estamos começando hoje. E é o seguinte. Quem tá chegando agora? Aproveita que está chegando agora aí, já dá coraçãozinho aí nessa live para acordar esse povo, tá? E se você tá chegando agora, peraí que tem um negócio aqui no meu, tá me incomodando, tem um negócio no meu olho, um cabelo, sei lá. Se você está chegando agora ou pela primeira vez, né? Sejam todos muito bem-vindos. Se você não me conhece, eu sou Dani Serafini, professora online de confeitaria especializada em suspiros. Aqui eu ajudo pessoas a transformarem a vida delas com suspiro, a ganharem R$ 4.000 ou mais em casa, fazendo suspiros com os utensílios que elas têm na cozinha delas, mesmo que elas nunca tenham feito e nem vendido nenhum. Então, esse é o nosso objetivo aqui: fazer você ganhar dinheiro com suspiro. Gente, ainda tem um negócio no meu olho. Pera aí. Sabe quando você sente um cabelinho assim? Pera aí. Segunda vez. Bom, é o seguinte. Hoje a gente vai falar sobre cabecinhas, mentalidades, né? Por que que a gente sente que a gente não dá certo em algumas coisas, né? Vocês têm essa sensação, né? Eu quero que vocês escrevam, eu quero que vocês participem comigo hoje na live. É muito importante a participação de vocês, vocês comentarem sobre, para a gente poder discutir bastante isso, tá? Então, vocês têm a sensação de que para vocês não dá certo? Vocês têm essa impressão de que tudo que você faz não vai para frente, né? Ah lá, sim. Eu fiz uma anotação aqui, ó. Fiz bastante anotação, tá vendo? Ó, na escritinha mesmo aqui, do meu jeito para poder tentar passar para vocês um pouco do que acontece, né? Ah lá, tenho muito, sim. Olha lá, muito, sim. O que que acontece, gente? Quando a gente tem esse tipo de sensação, acabo desistindo das coisas por causa dessa sensação. Então vamos lá. O que que acontece quando você sente esse tipo de coisa que você não vai para frente? Algumas coisas no meio do caminho, tá? Bom, então aí você vai me falando. O que que você, qual dessas que acontece com você, tá? Então, você depende da aprovação de outras pessoas, tá? Então, você precisa que as pessoas aprovem o que você tá fazendo, você depende da opinião delas. Dois, você tá cansado, né? Então, você tá cansado de tentar algo novo, você tá cansado de sempre não ter resultado. Então, você acaba tendo essa impressão de que tudo que você faz não vai para frente, né? Então, você acaba ficando mesmo esgotado, né? De tanto tentar. Depois, você não se sente produtivo.
Então, você não sente produtivo, obviamente que você também não sente que você sente que nada dá certo para você. Você tenta avançar e algo te bloqueia. Você parece que as coisas travam na sua vida. Você tá rodeado de pessoas negativas. Eu não sei se vocês sabem, mas nós somos a média das cinco pessoas com quem mais convivemos. Então, ou seja, quem são as cinco pessoas que você está mais convivendo, né? Pare e pensa. Pare e pensa aí agora, ó. Quem é a média das cinco pessoas com mais eu estou convivendo? Aí, na sua cabeça, já vai vir se essa pessoa é negativa, se essa pessoa não é negativa, se ela te apoia, se ela não te apoia. Você vai começar a ter uma ideia do que é que está acontecendo. Você vai conseguir olhar com outros olhos ao redor da sua vida para poder mudar a sua situação de hoje, tá? Então, pare e pensa aí. Você é a média das cinco pessoas com quem você mais convive. Então, faz esse pensamento. Outra coisa, você já tentou várias vezes e desistiu no meio do caminho na maioria delas. Qual dessas coisas você tá fazendo para você se sentir como se nada desse certo para você? Então, você precisa da aprovação de outras pessoas? Você tá cansada? Você não se sente produtiva? Você tá rodeado de pessoas negativas? Você tenta avançar e alguma coisa te bloqueia? Você desiste no meio do caminho na maioria das vezes que você tenta fazer alguma coisa? Então, tem uma solução para esses problemas, tá? Qual que é a solução para esses problemas? Você mesma. Não tem outra pessoa que possa fazer algo por você a não ser você mesma. Por quê? Quem tem o controle da sua vida é você. A não ser que você seja uma pessoa que seja dominada por outras pessoas. A não ser que você seja uma pessoa que depende de outras pessoas, que nem a gente está falando, depende da aprovação de outras pessoas e deixa essas outras pessoas, principalmente as negativas, invadirem completamente o espaço da sua vida, tá? Então, quem é esse tipo de pessoa? Quem vai resolver esse tipo de problema na sua vida? Você mesmo. Não tem como outra pessoa fazer isso para você, tá? Você sabia que 85% dos seus resultados são de relações humanas. Elas vêm de pessoas próximas ou não próximas a você, mas que te ajudam de alguma forma. 85% dos seus resultados dependem de relações humanas, tá? Dani, o que que é isso? Dependem de relações humanas. Então vamos lá. Por exemplo, às vezes você tem muita aí, né, na sua casa. Nos seus amigos, seus parentes, tem muita pessoa negativa. O que que é pessoa negativa? Pessoas que não te apoiam, pessoas que sempre estão, né, falando alguma palavra ruim para você quando você tenta algo novo, quando você está tentando fazer alguma coisa. Isso são pessoas negativas, tá? Mas os seus resultados eles podem mudar dependendo das relações que você tem com algumas outras pessoas. Isso não precisa ser no físico, tá? Pode ser virtualmente. Então, por exemplo, você tem muitas pessoas negativas aí na sua casa, que não acreditam em você e tudo mais. Só que aí você vem e começa a me seguir, você gosta de mim. Então, você cria uma conexão comigo, tá? E eu posso te ajudar a mudar os seus hábitos, a mudar as coisas na sua vida, a mudar o seu jeito de pensar, porque eu compartilho aqui com vocês tudo aquilo que foi bom para mim, né? Vai de você canalizar tudo que eu falo para você, canalizar todas as coisas que eu te ensino e aplicar elas, tá? Vai muito de você isso. Então, por isso que eu falo para você que os seus resultados, eles dependem única e exclusivamente de você querer mudar, né? O resultado não, né? A solução para os seus problemas depende muito de você, tá? Então, tudo bem, não importa que se a sua relação, a sua conexão para alguém te ajudar a mudar, ela pode ser tanto física quanto pessoal, quanto virtual, tá? Então, assim, Dani, como que eu faço então, com as pessoas negativas? Tem que se afastar. Não tem jeito. Você tem que se afastar. Mas é da minha família. Então você tem que parar de contar as coisas.
né? Pelo amor de Deus, quem que tem esse problema de contar as coisas? Escreve aqui para mim que eu quero saber. Quem que tem esse problema de tipo assim, aconteceu alguma coisa, já tem que contar? Ou se não, quando você depende muito da aprovação das pessoas, antes de acontecer, você já quer contar para mostrar para aquela pessoa, olha, tá dando certo. Olha, eu consegui. Olha, é assim, olha, é assado. Olha lá, eu. Vamos ver. Eu e meu marido. Isso é porque vocês dependem muito da aprovação das pessoas. Geralmente acontece muito com mãe, com pai, com gente muito mais próxima, sabe? É, quando você tem precisa da aprovação das pessoas, você acaba contando tudo que você faz, tudo que você vai fazer, tudo que você está prestes a fazer, porque você precisa da aprovação dessas pessoas, né? Só que você tem que entender que a aprovação dessas pessoas não vai mudar em nada para você. Nada. Olha lá, ó. Muita gente fala isso, né? Eu não conto, mas aprendi a prosperar quando me silenciei. É aquele negócio que o povo fala, né? Quem não sabe não atrapalha. Olha lá. Então, gente, o que acontece? Aqui, 85% dos seus resultados dependem das conexões humanas. Você está se conectando com quem? Você está se conectando com pessoa ruim, pessoa negativa? Ou você está se conectando com pessoas que têm o mesmo propósito que você? Ou pessoas que querem a mesma coisa que você? Com quem que você está se conectando? Escreve aí, eu quero que vocês escrevam. Ah, eu tô me conectando com pessoas negativas. Dani, eu tô me conectando com você, então. Ó, eu contava antes, mas a energia daqui de casa é muito negativa. Agora eu espero dar certo. E aí, o que que você tem que fazer, então? Se a energia da sua casa é negativa, você tem que não filtrar esse tipo de energia. Lembra que eu acabei de falar? Você tem que canalizar as coisas, tá? Então, não seja aquela pessoa esponja. Né? A pessoa esponja, ela suga tudo quanto é tipo de energia que vem para ela, tá? Então não seja essa pessoa, aprenda a canalizar suas emoções, tá bom? Entendeu? Então você tem que se conectar com pessoas que querem, que têm o mesmo propósito que você, que pensam no futuro, a mesma coisa que você e tudo mais. Certo? E aí, gente, vocês sabiam que 75% das pessoas estão infelizes com seus trabalhos? Vocês sabiam disso? Ou não? E 5% das pessoas, apenas 5% das pessoas terminam o que começa. 5%. Vocês sabiam disso? Você tá nos 5%? Em qual porcentagem você tá? Você tá na porcentagem dos 75% das pessoas estão infelizes com o seu trabalho ou 5% das pessoas terminam o que começa? Em qual porcentagem você se encaixa, né? Eu sei que a maioria, gente, também não vai ver a live até o final e tá tudo bem. E tá tudo bem, porque muitas pessoas, né? Uma certa porcentagem não consegue terminar uma coisa até o fim. Então, por isso que elas não ficam na live até o fim. Por isso que elas não terminam um curso até o fim. Tá? E a gente vai falar disso um pouquinho mais pra frente. Mas o que que, Dani, o que que eu tenho a ver com essas estatísticas, né? Tudo. Tudo você tem a ver, né? Porque tudo depende de que lado você está. Em qual porcentagem você se encaixa. Ó, hoje sou feliz com o que eu faço. Então, tá vendo, ó? A Camila tá falando, ó, em uma live atrás, você falou sobre isso. Comecei a consumir mais conteúdos que me motivam, não sendo, mesmo não sendo do meu nicho, e passei a ler mais, assim me calei perante parentes. E as coisas começaram a dar certo. Né? Provavelmente eu sugiro. Depois que conheci o mundo dos suspiros, fiquei 100% feliz com o meu trabalho.
Que legal. Então, gente, aí é o seguinte, eu quero que você escolha três opções para você. Eu quero que você preste bastante atenção para você não perder o que eu vou falar aqui agora, para você prestar atenção. Eu quero que você escolha três opções. Não pense em ninguém, não pense em parente, não pense em filhos, não pense em marido, não pense em ninguém. Pense em você. Qual é a melhor opção para você? Tá bom? Bom, primeiro, a primeira opção é você continuar da mesma forma e obter os mesmos resultados de sempre, tá? Essa é a primeira opção. A segunda opção é você se conectar com pessoas que realmente podem ajudar a transformar a sua vida, né? Transformar os seus resultados. Essa é a segunda opção. A terceira opção é você ficar reclamando e se rodear de pessoas negativas. Quais dessas três vocês escolhem? Quais dessas três vocês escolhem? Ficar rodeado de pessoas negativas que estão remando contra o lugar onde você quer chegar? Opção 2. Se conectar com pessoas que realmente podem te ajudar a ter uma mudança de vida. Qual? Ah lá, 2. E aí, eu vou te falar então que existem três formas de você fazer isso, tá? Bom, existe a parte de você. Vamos de dois porque está dando certo. É isso aí, ó. Todo mundo tá escolhendo dois. Segunda parte. Segunda opção, tá? Então a gente tem três opções aqui pra gente começar a mudar. A gente tem como melhorar, a gente tem como mudar e a gente tem como transformar. Dani, qual que é a diferença dessas três coisas? Bom, você pode melhorar, tá? Mas melhorar não significa ser uma coisa boa. Então, por exemplo, melhorar. Você vai lá, você pega um negócio fedido, né? Vamos falar um cocô, uma bosta, né? Você vai pegar lá, você vai espirrar um perfume em cima dela. Ela vai neutralizar o cheiro ali por enquanto, certo? Ela vai neutralizar esse cheiro por enquanto. Daqui a pouco, o que que vai acontecer? O cheiro original dela vai voltar, não vai? Vai ou não vai? Vai voltar. Ela vai voltar a feder. Ou seja, melhorar não vai adiantar nada. Melhorar é só por um tempo, tá? Você joga perfume em cima de uma coisa que tá fedendo, daqui a pouco ela volta a feder de novo, certo? Depois, você tem como mudar. O que que é mudar? É pegar a bosta, você vai e muda ela de lugar. Mudou alguma coisa? A hora que você passar por aquele lugar, não vai estar fedendo do mesmo jeito? Não vai? Tá fedendo do mesmo jeito? Vai. Então mudar resolve? Não. Agora, transformar. O que que é transformar? É você pegar esse cocô e você transformar ele em esterco para sua plantação, para você poder colher os frutos. Vocês conseguiram entender a diferença das coisas? Conseguiram entender? É aquela coisa do limão faz uma limonada? Ou você aprender com os seus erros? Entendeu? Então, o que que você tem que fazer? Tudo que acontece com você faz parte do seu propósito de vida. Nada foge do controle, tá? Nada do que acontece com você aconteceu por acaso. Nossa, porque, né? Porque eu fiz. Tudo que acontece com você faz parte do seu propósito de vida. Tudo. Tá tudo escritinho ali, ó. Tudo certinho aqui, igual no meu caderno. Tá tudo escritinho assim, ó. Então, a transformação, ela não tem volta, gente. A transformação, ela não tem volta. Então, por que que muitas pessoas não conseguem terminar o que elas fazem? Ou elas chegam na metade do caminho, voltam para trás, ou voltam a ter os mesmos resultados? Por quê? Ou elas melhoraram, ou elas mudaram, mas elas não transformaram. Então, vamos pensar aqui na borboleta. Quando a borboleta ela vira de lagarta para borboleta, tem como ela voltar a ser lagarta? Não existe isso, não tem como, né? Isso não é impossível. Então, quando você tem uma transformação, você não volta para aquilo que você era. Entenderam? Então, o que que você tem que saber aqui? Você
Melhorar, nunca. Mudar, talvez, mas transformar sempre, tá? Então, coloca isso na sua cabeça. Melhorar nunca, mudar talvez, transformar sempre. A transformação é o que vai fazer você ver as coisas de uma maneira mais clara, tá? Então, quando você transformar, quando você se conectar com as pessoas que realmente têm o mesmo propósito com você, que você gerar conexão com as pessoas que não são negativas, que querem o seu bem, você consegue ver a transformação de vida que acontece em você. Mas tem como eu fazer isso sozinha? Não, eu dependo não, né? Você depende de você mesma. De você ir lá e dar um basta em ficar rodeado de pessoas negativas, ficar rodeado de pessoas que só remam para trás, ficar reclamando, né? Não correr atrás do que você quer. Então, eu não consigo ir aí na sua casa, pegar na sua mão e falar assim: olha, vamos fazer, olha, vamos acontecer. Faz assim, faz assado. Não, você tem que vir aqui e se conectar comigo, tá? Você tem que vir, assistir, me acompanhar, colocar em prática tudo que eu falo para vocês, porque senão de nada adianta. Você só vai melhorar ou você vai mudar de lugar, mas você não vai ter a transformação que você precisa, certo? Então, eu vou dar um exemplo aqui para vocês, do meu curso, né, mesmo. Então, 95% das pessoas do meu curso, gente, elas se dão bem com suspiro. Não é uma taxa assim baixa, não, tá? É bastante. Mas 5% não vai para frente, por quê? Por que que não vai para frente? Porque não coloca em prática. Não coloca em prática o que eu ensino, não coloca em prática os ensinamentos, não coloca em prática as técnicas. E aí depois a pessoa, ela fica completamente frustrada, falando que nada dá certo para ela. Mas ela colocou em prática tudo aquilo que ela aprendeu? Não. Aí você vai ver lá, né, no curso, aí você vai ver lá o progresso da pessoa, 1%. A pessoa nem assiste o curso. Por isso que a maioria das pessoas, elas não adianta. Se você é uma pessoa que está conectada com pessoas erradas, é uma pessoa que só reclama, rodeado de pessoas negativas, é uma pessoa que está cansada, né? Lembra que a gente falou no começo? Tá cansada, não aguenta mais. O que que vai acontecer? Você pode comprar todos os cursos do mundo, tá? Você nunca vai para frente, porque você não coloca em prática aquilo que precisa ser colocado. Se você compra um curso, é porque você acredita na transformação que aquilo pode trazer para você, não é? Você acredita que aquilo que aquela pessoa tá te ensinando vai transformar a sua vida. E aí você não coloca em prática, o que que acontece? Às vezes você coloca a culpa até na pessoa. Ah, achei que era bom o curso dela, nem é tão bom assim. Nem é tão bom assim. Mas não é que o curso da pessoa é ruim, é porque você não colocou em prática. Ah lá, sem o curso, colocando em prática tudo que você compartilha, agora me darei de presente o curso. Exatamente, eu ensino muita coisa gratuita. Então é o que eu tô falando para vocês. Aprendam a se organizar. Aprendam a canalizar as informações e aprendam a reprogramar a sua mente para você começar a transformar a sua vida. A programação da sua mente, ela vai assim. Como que eu posso falar para você? A programação da sua mente, a reprogramação da sua mente, ela vai ditar o caminho que você vai levar, entendeu? Ela vai praticamente fazer o caminho da sua vida. Então, tudo tá aqui, tá, gente? Tudo tá aqui. Porque pensa comigo, tá? Tudo que a gente faz, todos os movimentos que a gente faz, né? Movimento de mão, perna, andar, subir, descer, o que for, tudo que a gente faz, quem que manda esse comando para o nosso corpo? É o cérebro, né? Então, da mesma forma que o cérebro manda o comando para eu fazer isso daqui para minha mão, o meu cérebro também manda o comando para eu ir lá fazer, estudar, colocar em prática e tudo mais. Então, você tem que. A transformação, ela vai ter que começar pela sua cabeça. Vai ter que começar pela sua mente, tá? Bono, daqui. Você acha que agora é hora de brincar? Meu Deus do céu. Exatamente, ó. O curso é um investimento que vai funcionar realmente. É pôr em prática, porque curso.
Ensina, não é mágica. É exatamente isso, tá? Às vezes, gente, vocês compram um curso esperando uma transformação de vida que não depende do professor, depende primeiro de você, né? Então, o que que você tem que entender? Começa a reprogramar sua mente e começa a prestar atenção com as pessoas com quem você anda, tá? Lembra que eu falei? 85% dos seus resultados estão de acordo com as conexões humanas que você tem, seja ela pessoal ou seja ela virtual, certo? Então vocês têm que tomar muito cuidado, tá? Veja o que está fazendo bem para você e o que está fazendo mal. O que está fazendo mal, você descarta. Descarta. Para de reclamar, para de andar com pessoas negativas. Para de ficar andando com pessoas que só falam coisas ruins para você. Ah, Dani, mas é minha mãe. Ah, mas é meu parente. Ah, mas é muito próximo. Tudo bem, você não pode cortar relações, mas evita contar as coisas. Evita para não acontecer esse tipo de coisa. Por às vezes você tá tentando fazer alguma coisa legal e aí às vezes você conta, a pessoa vem, tchá, joga um balde de água fria. E aí você acaba desistindo, fica chateada, né? Porque você precisa você tem a necessidade da aprovação das pessoas e aí você acaba desistindo muito mais fácil. Olha lá, ó. Estou fazendo seu curso, estou colocando em prática. Peraí, gente. Estou fazendo seu curso, estou colocando em prática, estou com a segunda encomenda grande de modelados. Só gratidão por você ir pelo curso. Mas por quê? Porque coloca em prática. Se você não coloca, não adianta nada, né? O seu dinheiro, ó. Tchau, tchau. Bye, bye. É o velho ditado: uma laranja podre estraga a cesta inteira. Minha sogra escrita. Ai, meu Deus do céu. Gente, vocês têm um problema com sogra, né? Meu Deus do céu, como vocês têm problema com sogra? Meu pai, eu graças a Deus não tenho esse problema. Mas olha, eu não sei assim como vocês conseguem lidar com isso, sabia? Com essa situação, eu não sei como eu lidaria com isso. Por isso, parei de compartilhar. Todo mundo quer que eu volte para a área da beleza. Não é nem questão de acreditar que vá para frente, e sim se beneficiar. Eita. Dani, você fala isso no curso também? Gente, no curso agora, a gente vai ter um desafio, tá? Para quem entrar no curso, né? Depois, na próxima turma que a gente vai abrir, vocês vão entender um pouquinho mais como funciona esse desafio. Tá? Então eu vou explicar tudo certinho para vocês. Vocês vão ter um passo a passo para seguir. Não, vai ser muito legal. Muito legal. Envolve bastante isso, tá? E aí, gente, vocês conseguiram entender então o que que é que vocês têm que fazer? Tá? Então vamos lá, vamos repetir. Então você tem que. Oh, meu Deus! Melhorar nunca. Mudar talvez. Transformar sempre. Melhorar nunca, mudar talvez, melhorar sempre. Certo? Hoje foi bem rapidinha a live. Hoje foi bem rapidinha a live, porque eu queria assim que você entendesse o que tá fazendo você ir para trás. Não tem nem muito o que eu ficar falando, né? Porque tudo que eu precisava falar para você é muito melhor eu vir trazer uma mensagem curta para você poder entender o que é, onde é que tá o erro e para você poder canalizar tudo que eu tô falando, ao invés de ficar aqui uma hora falando na sua cabeça, tá? Então, às vezes uma mensagem curta, mas um pouco mais direta, pode te ajudar a enxergar melhor o caminho que você tem que seguir, tá bom? Então, gente, vocês conseguiram entender o que que vocês têm que fazer? Vocês conseguiram enxergar? Eu quero que vocês escrevam aqui para mim nos comentários quem conseguiu enxergar onde é que está o erro da sua vida. O que que você está fazendo de errado que não vai para frente? Só escreve, eu consegui ver. Só quero que você escreva isso, só.
Quanta gente entrando? A Suspiros Delícia falou, ó, em nós mesmos. Em nós mesmos. O problema tá em nós mesmos, tá? Porque a pessoa, deixa só para terminar aqui, só para falar com você. A pessoa negativa é. O problema nunca vai estar nela. O problema vai estar em você que está andando com ela. Então você consegue entender que nunca o problema vai ser da outra pessoa, vai ser sempre da gente mesma. O problema vai ser sempre a gente canalizar as informações, as emoções, canalizar, filtrar as coisas erradas, as coisas que não são boas para nós, a gente joga fora. As coisas que são boas, a gente pega pra gente e coloca em prática. Entendeu? Então, o erro, gente, não tá em ninguém, o erro tá em você mesma. Só que você tem que aprender o que você pode fazer para melhorar a situação. O que você pode fazer para mudar a sua situação? Ah, Dani, eu costumo a não colocar em prática os cursos que eu compro. Eu costumo a reclamar bastante, né? Então, o que que você vai fazer? Você vai mudar isso? Ai, Dani, eu costumo fazer as coisas só para mostrar para as pessoas que eu me dei bem na vida. Para. Isso daí é depender da aprovação das pessoas. Enquanto você estiver fazendo para os outros, você nunca vai estar fazendo para vocês. Nunca, nunca. Enquanto você estiver vivendo para agradar a vida do outro, a sua vida vai ficando para trás. Então vocês tomem muito cuidado com isso, tá? Com o que vocês estão fazendo. Tomem muito cuidado. Certo, gente. Eu vi que a maioria entendeu o que eu quis dizer, né? Que bom que a maioria entendeu. É isso mesmo. É uma pouca porcentagem que consegue entender, canalizar as situações e colocar em prática. Então, ó, você que aprendeu a canalizar, você que entendeu como é que funciona, eu te vejo lá na frente. Eu vou ver você em breve, ó, crescendo e subindo, alcançando seus objetivos. Bono! Ô, gente, não tem um cachorro grande, não. Certo, gente! É o seguinte, meus amores. Amanhã tem live de novo de Esquenta, tá? Amanhã às 8 horas da noite. Depois, na quinta-feira, tem mais live de Café com Dani às 7h07, tá? E agora eu vou postar uma foto lá no feed. Eu vou colocar uma frase lá. Eu quero ver se você realmente prestou atenção nessa live. Só vai lá comentar quem prestou atenção na live, tá? Se você não prestou atenção, não sabe nem do que tá falando, você vai ver a frase, vai, ó, bulhufas para você, você não tem ideia do que tá acontecendo, nem comente, tá? Só vai lá comentar, para você que entendeu a live, marca alguém para estar conosco amanhã às 8 horas da noite, tá bom? Vocês gostaram da live de hoje? Foi bem rapidinha, mas foi muito direta, né? Eu falei exatamente assim tudo que eu queria para você. Vocês gostaram da live de hoje? Vocês querem tirar um print? Vamos lá, vai. Não tenho nem café hoje. Eu tô com a cara inchada. Tirou, né? Amei, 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 amei. Gente, ó, o post vai subir 8 horas em ponto, tá? Programadão, programado, certinho. 8 horas em ponto vai subir o post. Você vai lá e comenta no post. Eu quero ver se vocês vão estar espertas, tá bom? Então é isso, ó. Beijo para você. Amanhã a gente tá de volta às 8 horas da noite. Para mais uma live de esquenta, para o nosso desafio Vivendo de Suspiros, que começa no dia 25 e vai até o dia 1º de novembro.
Tá? Então, ó, se você ainda não se inscreveu, corre lá no link da bio, se inscreve, faz a sua inscrição para você participar desse desafio. Vai ser um desafio topzera, vivendo de suspiros. A gente vai entregar provas para você durante o desafio. Vai ter surpresa no final, tá bom? Então, ó, você fica esperto, tá? Para você participar desse desafio. Você quer realmente viver de suspiro? Quer se conectar com pessoas que realmente podem transformar a sua vida? Então, ó, bora, cola na minha que nós vamos juntas. Tá bom, gente? Então é isso. Um beijo para vocês. Tchau, pessoal do YouTube. Já vou encerrar aqui. Pode encerrar, amor. Deixa eu encerrar aqui.